Galerinha, são 14h35. Ainda estamos aqui na Bandeirante, aqui devagarinho, pesadão pra caramba, 34 e pouco toneladas ali. Torcendo porque a balança esteja fechada, se não tiver também é problema de quem carregou. A multa vai pra eles. Passar o pedágiozinho aqui da Bandeirantes. Quero mandar um salve aí pro pessoal que tá, os nossos parceiros que estão lá na Europa, na França, em Portugal, no Japão. Tem bastante amigo meu lá no Japão que curte a página aí. Lá é de madrugada agora, né? São 12h40 da madrugada. Quase 3 horas, mas amanhã cedo eles me assistem. E não me corrige que eu piorei, viu? Começa a falar bem errado, que daí mata a pau. Já vai errado do começo ao fim, que é pra ninguém ficar corrigindo. Então vou mandar um salve lá, ó, o pessoal aí que não tem muito conhecimento aí em outras línguas. Pode pegar no Google Tradutor aí, que eu vou dar de sintetizar o áudio aí e ver a tradução. Hi, my name is Jair. Driving truck come from Brasília. The book on the table. This is a monkey. Tomorrow aonde? I come from Brasília. This is a monkey. The book on the table. The Bandeirantes. São Paulo, Brasil. Thank you very much. Agora eu vou falar em japonês. Hari kanchari bofari kachine. Hari bali kani hode. Hanari ka arigato. Sefari. Dekiri. Kamikaze. Kalime kanara. E agora o pessoal da França lá. Merci beaucoup. Merci beaucoup de lingerie. De four. Pâté. Beaucoup. O pessoal lá é que é pouca gente, daí só um alôzinho, tá bom. Então tá bom, galera. Um abraço pra vocês aí, tudo de bom. Daqui a pouquinho nós estamos de novo aí. Um abraço. Agora eu falei em português. A pessoal lá da Alemanha também. Come on, he. Come here. Come here. To speak. Come on here. Hi. Come on here. Hi. Pessoal lá da Alemanha, um abraço, galera. Tudo de bom, daqui a pouco estamos de volta.